Vai ficar doido. Grandão aqui. Ô Igor, tá chovendo, filho. A Mário Werneck tá enxurrada aqui, tá arrastando moto, filho. Tá a enxurrada aqui na Mário Werneck, tá arrastando moto pela rua, filho. Eu escondi minha moto pra você ter ideia, velho. Tô filmando aqui, o Toninho tá filmando, velho. Ô, tá arrastando, tem umas 5 motos derrubadas na rua aqui, ó. Ô filho, teve um cara aqui que foi tirar a moto dele aqui, quase que foi junto na enxurrada, filho. Tem uma moto ali debaixo do carro, pra você ter ideia. Nada, filho. Pra caralho. Tá lá no Milk. Ô, tem um milkshake aqui que a água tá quase trocando, tá quase chegando no capu dele. Tô falando sério. Como é privado aqui? Os caras estão escondendo o carro pra dentro da academia, tá negra ali. Caralho. Eu encostei ela de lado aqui, ó. Limpando tudo o painel dela. Quebrar o painel. Fiz um pano em tudo o painel dela, tava voando pedra. Foi, se eu sair com a moto na rua aqui, a enxurrada derruba. Não, mas aqui parou, tá ele tava coberto aqui, tá respingando gelo nela. Falou. Falou. Sofre de luz, pô. Come, pô, cagar. Sofre de luz. Tava, pô,